Olá, meu povo, tudo bem com vocês? Bom dia, aqui com nós está muito bom, graças a Deus, bem demais. Estamos na roça, lugar que nós gostamos de estar, né, Maria? É isso aí, oi gente, bom dia, aqui está tudo bem, graças a Deus. É isso aí, a Maria está conosco aí nas câmeras, aí, fazendo uma filmagem para nós. Também veio comigo o meu irmão Alexandre, né? A gente veio para arrancar uma mandioca, para levar para a dona Nazinha, né? Ela estava pedindo umas mandioca, fazer churrasco, fazer bolo de mandioca. Dá para fazer muita coisa, é né? É isso aí. É, a gente levantou cedinho, estamos aqui na roça, já cuidei das galinhas, dos gatos, da Cláudia, né? Um abraço aí para a Cláudia, para o Joab, a Cláudia ficou lá trabalhando, né? E meu irmão Alexandre já subiu lá para cima, né? Está lá em cima, daqui a pouco nós vamos se encontrar lá, para a gente arrancar as mandioca. E nós estamos aqui, meu povo. Estamos aí, um abraço para todos vocês, um bom dia, uma boa tarde, uma boa noite, o horário que você assistir esse vídeo aí. Que Deus abençoe cada um de vocês ricamente, tá? E bora arrancar a mandioca. Bora lá, meu povo. Tamo junto. Vamos lá, arrancar a mandioca. Bora lá. Chegamos aqui agora no lugar das mandioca, né, Maria? Chegamos. Mas tá alto o mato, hein, Toninho? Tá um capizão baqueado aqui topado, gente. Nós vamos entrar aqui agora, vocês vão ver, viu? Tá alto demais. Mais aqui. O capizão toma conta de tudo, viu? Manda a Maria entrar aqui agora. Tá alto o negócio. Tá. E as cobras? Meu Deus. Tá, gente, tá alto, viu? Uma ali pra ali, tirar ali, já tá ali como é que deu. Tem por aqui. Uma ali tá vindo aqui, você deve aqui, Maria, tem um gato aqui, ó. É mesmo. Tá vendo aí? Uhum. Nós vamos andando aqui, o negócio não tá brincadeira não, viu? Deixa eu ver se ali tem pele ou não é. Da outra vez eu tirei pra cá, eu fui pra aqui dentro. O Alexandre já tá aí dentro? O Alexandre tá lá em cima. Meu Deus. Nossa. Jesus amado. Tem que ser da roça mesmo, hein? Vou colocar um negócio. Vou abrir o caminho aqui. Aqui tá mais tranquila. Nós chegamos na sombra aqui maravilhosa. Nós chegamos na sombra boa. Chegamos, viu? Aí, gente, como é que já tá aqui essa mata aqui, ó. Bem fechada, né? Quem assiste nós desde o começo do canal e sabe aqui que aqui era uma roça que nós tínhamos. Nós plantamos milho, feijão aqui, né, Maria? Já. E aí depois nós plantamos uma roça só de mandioca. E aí não tinha esses pau aqui não. Depois meu irmão mandou o trator passar lá em cima aqui tudo também. E aí, ó, como é que tá aqui, ó. Olha o tamanho. Olha a mistura do pau, já criou, ó. Monstro já, olha o tamanho disso. Cresce muito rápido. Aqui agora é só com o tratorzão novo para derrubar. É. Rapidinho cresceu. Então, gente, agora nós vamos começar a tirar as mandioca aí. Tô esperando o Alexandre aí que tá ali em cima, gritar por ele. E aqui é bom para mandioca, né, Toninho? É. Que é ótimo. Aqui essa roça de mandioca aqui já tem que ter para nós... Tira a mandioca daqui. Aqui, graças a Deus, não acaba não. Acaba não. Vem aqui rende, viu? Rende. Rendeu demais, viu? E é uma mandioca boa, viu? É boa, maravilhosa. Oi, Xande, bom dia. Bom dia, beleza? Tá aí pegada arrancando mandioca? Olha, nós estamos aqui. Dentro do mato. Dentro do mato, que eu tô tentando tirar as mandioca praticamente nativas, né, Vitor? É, essa aqui é. Mas é dentro do mato mesmo. Mas tá produzindo, né? Tá. Ixi, mas boa. O objetivo maior é produzir a mandioca, né? É, ué. Aí chama, chama, meu povo. O negócio aqui não é fácil não, meu jovem. É não, viu? Tá caindo bicho aqui, viu? Apareceu? Tá vendo? Aí, ó. Tá bonito. Tá. Vamos só pegar um pedaço. Tá quebrando. Tá ali atrás. A mandioca amarela é o seguinte, o bom dela, que se ela puxou uma raiz para um lado, as outras raízes vai tudo para aquele lado. Uhum. A mandioca amarela. Aí, ó. Você vê que aí, ó, tá tudo no lado, ó. Aí, ó. A penca aí tá se banando, ó. É. Ela vai só para um lado. Pode prestar atenção. É isso aí, ó. Só puxa para um lado. Calma aí, então. Só vou olhar aqui. Dá para ir? Aqui, ó. Dá para ir? Vai, oh. Puxa, vai. Aqui, ó. Vai cá. Aí, ó. Oh. Aí, ó. Oh. Aí, ó.
Olha que coisa maravilhosa. Tá vendo aí que eu falei, meu povo? Aí sim, ó. Fica só acostumado, ó. Olha. Que não tem nenhuma. Coisa bonita. Aí, ó. Essa é boa, hein? Todas tivessem assim, viu? Eu acho que aqui tem 5 quilos já. Olha esse penca aqui, ó. Esse aqui pesa, mandioca. É, sim. Pesa. Mandioca, quando vai pra balança, vamos encher o saco, faz essa daí. Não é pra balança, bicho. É... Essa aqui vai encher o saco, quase. Ah, deu 5 quilos, viu, mãe? Olha. Só o ouro. Aqui é a Arô do Balde, direto do sertão pernambucano, rei da serpente. Ixi, nesses matos aqui deve ter umas serpentes cabulosas. Aqui deve ter umas boiudas, certamente. Tem quanto aqui? Cobra preta. É. Com certeza tem. Pois é. Agora tem que limpar aqui, ó, meu pó. Limpa primeiro, ó, tá no capim, ó. É. Ó, o capim tá meio escrito aqui, você faz isso aqui, ó. Corta aqui, ó. Aí, ó. Tô zerado, já outro aqui, ó. Já chama o outro aqui, ó. Aí, ó. Pode só de arrancar. E onde a gente vai quando a gente vai trabalhando, vai ficando parecendo uma briga de dois boi brabo. É, só boião, vai ficando os buracos aí, ó. Os boião não é lá brabo. Olha o buraco aí ficando. Os capim tudo baixado. Só que aí depois que a gente volta com o mês, o capim tá todo feito tá de novo, todo, né? Todo fechado. É rápido demais. É, rápido. Aí, mãe acha que aqui tem muita cobra? Mãe fica agoniada com esse tante mato aqui, ó. Isso aqui é mandioquinha meu povo, colhemos aqui a colheita de mandioca aqui, ó. Estamos apressados, nós enchemos esses dois sacos aqui, né, Alexandre? Mas aí como a gente tá apressado para ir lá pro depósito fazer entrega de gás, né? Aí a gente encheu um saco aqui, faz um saco, né? Tem mais uns 10 quilos aqui, uhum. Ó. E aí aqui já dá para nós. Dá uns 30 quilos, não dá? Dá. Ixi, tá aqui perto, enche a mandioca demais. Dá para fazer muita coisa. Dá. E dá para nós comer um bocado de dia. Com costela, com mandioca. Não sei se você conta. Mandioca tá caro, esse dia no mercado tava R$6 o quilo. Tá caro. R$100, e aquelas descascadinhas no pacotinho é meio quilinho por 6, 5. É só meio quilinho que tem ali, 5,50. Só um pedacinho. Mandioca era barato mais pra trás, até mandioca virou ouro, né? É. Antigamente mandioca era lá na cadeia de barato. É, vamos fazer mandioca, tem várias caixas. Tem animais da colheita, gente. Agora nós vamos estar ali no carro, vamos passar lá pra tomar água pras galinhas. Vamos embora. Mas vamos andar, gente. Acabamos de chegar na casa da dona Nazinha, na casa do seu Antônio. Estamos aqui, ó. Depois na trabalhada boa, vamos puxar de carro, vamos animais. Dona Nazinha tá aqui, cortando chuchu. É uma maravilha, é chegada das maravilhas. Maravilha da vida. Gilberto, acabaram de chegar das maravilhas. Só faltou você. Não quer mais saber da roça, não. Quer nada? Quer nem conversa. Aqui, ó. Chegamos aqui, uma abóbora à vontade aqui, ó. Coisa boa. O seu Antônio tá ali, ó. Chuchu. Oi, pai, beleza? As maravilhas da roça. Saúde. Animais. É isso aí, meu povo. Aquele abraço pra vocês, tá? Já tomamos um cafezinho aqui, chegamos aqui. Agora vamos almoçar, né? É isso aí. E é. Deus abençoe a cada um, né, Tony? Até o próximo vídeo. Até o próximo vídeo, meu povo. Tchau, tchau.